Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare. Ciao a tutti belli e brutti, buonasera, buonasera. Pronti per cantare? Pronti per cantare insieme, perché comincia ora il nostro Il sabato cantiamo insieme, juntos ali juntinhos, insieme. Buonasera a tutti, belli e brutti, bentornati o benvenuti. Bentornati per quelli che sempre o quasi sempre stanno qui ai sabato comigo. E benvenuti aos che stanno chegando oggi per la prima volta. Sejam muito bem-vindos, benvenuti e voltem sempre. Ok? Spero che gostem. Allora, siete pronti per cominciare? Scrivete sulla chat, scrivam aí no chat, nos comentários, sulla chat, sui commenti. Angela, sono pronto? Angela, sono pronta. Mas se você se sentir mais do que pronto, então escreva assim, ó. Sono prontissimo. Sono prontissima. Ok? Vou ficar aqui de olho, porque chegou o momento de começar, de aprender um pouquinho sobre a língua. E também sobre a cultura italiana. Lembrando a vocês que hoje nós iremos também, assim como na nossa última aula, nós iremos também nos concentrar um pouco mais na pronúncia italiana. Ti piace? Ti piace l'idea? Você gosta da ideia? Ti piace l'idea? Di imparare una musica, di una canzone, di cantare e imparare anche dei dettagli importanti e interessantissimi sulla pronuncia della lingua italiana. Apprendere a musica, apprendere a cantare, apprendere sobre a lingua, sobre a cultura, mas também dettagli interessanti e molto importanti para noi brasileiros sobre a pronúncia da língua italiana. Mas já se você gostar só de música, então já escreve: Angela, mi piace la musica italiana, mi piace la musica italiana. Provavelmente, se você está aqui, é porque você gosta, você quer aprender a língua, ou então você quer aprender e ama a música italiana também. Aproveita já. Atenção, importantíssimo. Vamos começar com os avisos iniciais para a gente já poder começar, ok? Curte esse vídeo, tem aqui o dedinho para cima, né? Il pollice, pollice, polegar, pollice, in su, para cima, clica lá, curte e principalmente compartilha. Compartilha o link dessa aula para trazer o máximo possível de pessoas que gostam de tudo isso que você gosta e que podem estar aqui nesse momento junto com a gente, para a gente unir muitas e muitas pessoas. Último aviso importante, caso as legendas que apareçam por aqui, caso apareçam legendas para vocês aqui, que não tenham nada a ver com aquilo que eu estou dizendo, então desative, porque são legendas automáticas do YouTube, ok? Dito isso, ganhamos um pouquinho de tempo e eu quero saber, aí já dá o teu like? Você já colocou aí a curtida? Hai già dato il tuo like, il tuo mi piace? Hai già invitato i vicini di casa, gli amici e tutta la famiglia? Come che vou convidar Angela agora? Come che vou convidar esse povo agora, Angela? Pega o link, joga naquele grupo di WhatsApp che tá ali parado, então tô falando coisas não interessantes. Coloca lá e traz o povo pra cá, ok? Benissimo, perché la nostra lezione di oggi comincia ora e la nostra canzone è Non ho l'età. Qui Non ho l'età. Muitos de vocês conhecem essa música, alguns não conhecem. Alguns de vocês, com certeza para alguns de vocês, essa música faz parte de um momento da própria história de vida com os familiares ou então relacionado de qualquer forma à língua italiana. Muitos de vocês com certeza a conhecem, porque é um clássico da música italiana.
Alguns de vocês até me perguntaram pelo Instagram. Por sinal, me sigam no Instagram, Italiano com Ângela Amarante. Sempre dicas. Eu estou tentando todos os dias trazer dicas interessantes, curiosidades sobre ali e esclarecer as dúvidas que vocês me enviam sobre a língua italiana, sobre a cultura italiana, sobre a vida aqui no dia a dia e principalmente sobre o percurso de vocês como alunos, como estudantes, pessoas que estão aprendendo a língua italiana. Então, sempre, todos os dias, eu estou tentando colocar conteúdos lá nos stories. Então, me sigam, ok? Alguns de vocês me perguntaram, Ângela, mas essa música, se eu não me engano, a gente já trabalhou. Exato. Aula passada e hoje, provavelmente nas próximas duas aulas também, eu estou selecionando aquelas aulas que foram mais vistas por vocês, que vocês comentaram mais positivamente, que curtiram mais, para poder, como já havíamos trabalhado a estrutura do texto, como, por sinal, vocês podem procurar essa música na playlist do Instagram. Com certeza vocês vão encontrar a mesma música, mas com uma aula baseada em outros aspectos da língua, certo? Mas como foram aulas curtidas, como são músicas que eu sei que vocês curtem, então eu estou trazendo-as novamente para trabalharmos apenas o aspecto da pronúncia, ok? Terminada essa fase pronúncia italiana, nós vamos para outros aspectos interessantes e dúvidas que vocês sempre me propõem, sempre me perguntam, sempre lá no Instagram italiano com Angela Amarante. Agora vamos lá. Nonno l'età, você conhece essa música? Você curte essa música? Comenta para mim. Não esquece que por motivos, eu gosto sempre de esclarecer isso para ficar bem claro para todos vocês. Por motivos de fuso horário, mas também por causa do meu bebezinho, que às vezes pode aparecer de uma hora para outra, ou poderia acordar de uma hora para outra, para evitar que a nossa aula seja cortada, ou problemas de conexão, etc., para evitar prejudicar de qualquer forma a nossa aula. Essa aula é sempre gravada na manhã do sábado, como no caso de hoje, são exatamente aqui 9 horas da manhã de sábado aqui na Itália. Você provavelmente, enquanto eu estou gravando essa aula, está dormindo, porque são 4 horas da manhã no Brasil. Mas nós estamos juntinhos agora, que se você olhar no relógio, estiver no Brasil, são 18 horas e 7 minutos, 8 minutos. Estou aqui com você, olha aqui eu dando oi aqui, então pode tirar suas dúvidas e ir me perguntando, que eu estou aqui junto com você, ok? Te acompanhando no chat, de olho nas suas dúvidas para poder te ajudar. Va bene? Allora, nono l'età. Vediamo qui. Ok, só um minutinho para poder arrumar aqui direitinho a tela. Ok. Nono l'età, cantante. Cantante Gigliola. Olha só, a propósito de pronúncia, né? Olha aqui bem para mim. Gigliola, como se fosse um LH. Ok? Sempre que você vê um GLI, pronuncia como se fosse um LH. Então, nós brasileiros, muitas vezes, pode ser até que você pronunciasse, né, de gliola, mas não é de gliola a pronúncia desse nome. A pronúncia desse nome é de lhó. Imagina que esse GLI seja um LH. Gigliò, Gigliola, cinquetti, cin, não sim, cin, cinquetti, anno 1964. È stata, nós vimos esse è stata, è stato, né? Foi, è stata la canzone vincitrice, vincitrice del Festival di Sanremo 1964. 4. Non ho l'età per amarti, è tra i brani più conosciuti al mondo. È tra i brani più conosciuti al mondo. Rievoca ricordi anche a chi non li ha vissuti. È aquella musica che fa até mesmo quem não viveu momentos, né, dos quais essa música faz parte,
Lembra alguma coisa, viva, sinta alguma coisa e alguma emoção. Tra le tenerezza e il sapore amaro in un'Italia del dopoguerra. Tenerezza, repete comigo essa palavra. Tenerezza, ternura. Sapore, sabor. Amaro, amargo. Tenerezza, lembra que nós vimos o som do Z na nossa última aula, né? Pazza, pezza, pizza, pozza, puzza. Lembra, a aula ainda está disponível no YouTube, então procura a aula do sábado passado, caso você não tenha assistido, para você poder assistir. Enquanto ela, aliás, hoje, né, dia 20 de agosto, ela ainda está disponível. Então dá uma olhadinha, assiste novamente para você não perder, né? Então revê, assiste a aula novamente. Tenerezza, sapore, amaro. Sapore, amaro. Sabor, amargo. Sapore, amaro. Então, voltando aqui novamente. È stata la canzone vincitrice del Festival di Sanremo del 1964. Non ho l'età per amarti è tra i brani più conosciuti al mondo. Rievoca ricordi anche a chi non li ha vissuti. Tra la tenerezza e il sapore amaro in un'Italia del dopoguerra. E cominciamo subito, cominciamo dall'ascolto della nostra canzone. Ascoltiamo insieme Non ho l'età, Gigliola Cinquetti. Thank you.
pouquinho, você conhece essa música, curtia essa música ou é a primeira vez que você a ouve? Comenta aí pra mim pra eu poder saber. Enquanto isso, vamos para a nossa aula propriamente dita. Compreensione, vocabulário e oggi pronuncia. Na nossa última aula, nós vimos, falamos sobre uma tal de onda verde. O que é isso, Ângela? É um termo da língua italiana que eu, Ângela, trago para esse momento maravilhoso que a gente entende que muitas sílabas, muitos sons da língua italiana são idênticas à do português. E por esse motivo, isso mesmo, porque tem vários sons da língua italiana que são muito parecidos, quase idênticos e às vezes até mesmo idênticos entre o português e o italiano. E aqui, atenção, eu não estou falando sobre o significado da palavra, repito, apesar de muitas vezes significados serem muito parecidos com a forma escrita, porém, por serem línguas irmãs. Porém, eu estou falando sobre sons, ok? Observa essas palavras comigo. Foram palavras que nós vimos na última aula. Foram palavras, né? Falei certo, gente? Foram palavras que nós vimos na nossa última aula. Observa. Só o som das sílabas, ok? Imbranato. Imbranato. Atitudine. Idea. Tremo. Muoio. Deu para perceber como o som desse... Não existe um mistério, um segredo do italiano para o português ou do português para o italiano que seja tão absurdo assim. Isso facilita, pelo menos na maioria dos sons, né? Isso facilita muito, por isso que eu chamo esse fenômeno, digamos assim, que na realidade não é um fenômeno, é como a história da língua foi escrita quando foi separada ali do latim para o português e para o italiano, né? É por isso que eu chamo esse momento de onda verde, porque é quando aqui você está dirigindo e pega todos aqueles sinais verdes e vai rápido, não perde tempo. Então, dá para não perder tempo entre os sons da língua portuguesa e da língua italiana. Porém, claro, como eu falei, na maioria dos casos, mas existem, sim, alguns sons que serão diferentes. Aqui são todos os sons que nós vimos na última aula, que são idênticos entre o português e o italiano. Porém, claro, existem alguns sons com os quais nós temos que ter um pouco mais de atenção. E hoje a nossa aula vai ser exatamente com isso, aproveitando que essa música ela é curtinha, o texto é pequeno, nós vamos dar atenção a alguns detalhes de transição entre a onda verde, né, e os sons com os quais nós temos realmente que estar mais atentos e dedicar mais tempo. Hoje vai ser uma aula de transição, certo? Vai ser um sinal amarelo, digamos assim. Com dicas, eu te garanto, preciosas, que quando eu percebi isso que eu vou ensinar para você hoje, melhorou muito a minha pronúncia, eu entendi muita coisa, tanto para facilitar a minha compreensão, como para me ajudar a pronunciar da forma mais correta possível. Eu quero que seja isso aconteça com você também. Sei pronto, sei pronta. Detalhes maravilhosos sobre a pronúncia italiana que você, brasileiro, não sabia até agora. Se não era meu aluno, né? Se era meu aluno, com certeza. Se é meu aluno, com certeza já ouviu em alguma das nossas aulas, algumas ou muitas ou todas essas dicas que eu vou passar para você agora e revisar com os meus meninos e meira classe. Vamos lá. Observa como eu vou ler. Estou aqui grande para você observar o movimento que eu vou fazer para poder pronunciar algumas palavras, mas a letra está grandinha, dá para você visualizar bem. Caso você esteja no celular, lembra de virar a tela, certo? Vamos limpar o celular, né, Ângela? Porque não dá para mostrar para todo mundo que o celular tá sujo, né? Então, lembra de virar a tela, certo? Para você poder visualizar melhor. Se por acaso o chat estiver aparecendo, se você estiver vendo online agora ao vivo comigo, nessa lateral o chat, lembra de fechar com X para você poder visualizar tudo maior,
ok? E na hora de querer escrever e participar, clica nos balõezinhos de fala que vão estar aqui embaixo para você poder escrever novamente e reativar o chat, ok? Vamos lá! Nonó, observa bem. Nonó l'età per amarti. Non ho l'età per uscire da sola con te. Bene. Vamos lá. Observa alguns sons. Por quê? Atenção, cuidado, muito cuidado. Em italiano, deixa eu aumentar. Em italiano, cadê você, criança? Gente, o computador hoje está brincando comigo um pouquinho, peraí. Ok. Attenti, attenti, attenti. Prestem atenção. Attenti. Todos vocês, atentos. Em italiano, uma consoante busca sempre uma vogal para amar, para ficar ali juntinho, para poder abraçar, apertar. O que que eu quero dizer com isso? Na pronúncia entre consoante e vogal, consonante e vocale, dá sempre match. Tem sempre uma história de amor na pronúncia italiana. Casam sempre, transformando-se em uma coisa só. Por que que eu estou dizendo isso? Porque, aqui comigo, observe, consoante e vogal, ok? Nonó. Dá para observar o som? Nonó. Não é. Non, ó, não, é nonó. Antes desse H não é um consoante? É, mas o H não tem som de nada. Também em italiano, assim como em português. Então, nesse caso, é como se o H não existisse. E vou ter o nonó, certo? Eu digo nonó l'età per amarti. Per amarti. Lembra? Opa, vem aqui para mim. Lembra daquela fruta? Aquela fruta, né? Verdinha, com formato assim, que a gente chama em italiano e em português pera. Mesma fruta, se escreve da mesma forma, P-E-R-A. E a pronúncia é a mesma. Pera. Aí você me diz, Ângela, eu não consigo pronunciar o R. Diz para mim, pera. Pera, acabou de pronunciar o R em português e em italiano também. Então, o R você tem, ele tá aí e a gente vai entender como facilitar a pronúncia desse R. A primeira forma de facilitar a pronúncia do R italiano é exatamente esse casamento de sons entre consoante e vogal. Porque em português nós diríamos, eu lendo essa frase, eu, Ângela, de 16, 17 anos atrás, que nunca aprendi nada de italiano, da língua italiana, da pronúncia italiana, eu iria ler essas duas palavras aqui, né? Essas duas palavras. Cadê vocês, meninas? Ok? Essas duas aqui. Essas duas aqui. Certo? Eu iria lê-las assim, per amarte. Eu iria ler assim, não sei você. Eu ia dizer per, porque é o português, né? Per amarte, per amarte. Só que em italiano, consoante e vogal na pronúncia se casam, se encontram. A consoante busca sempre aquela vogal para ela amar e chamar de sua pro resto da vida, ou pelo menos enquanto durar uma frase. Eu acho que mais do que pelo resto da vida, que seja eterno enquanto dure. Né? Porque é enquanto elas se encontram ali em uma frase. Então, eu não vou dizer como em português, per amarte. Eu vou dizer pera. Lembra da fruta? Pera, pera amarte. Só que a gente junta, não separa. Pera Marte, né? A gente vai dizer, não é nem pera e o planeta Marte, né? É tudo junto como se fosse uma palavra só, porque consoante e vogal se casam, se unem e se transformam em um único corpo, ok? Per amarti, per
Per amarti. Agora que você entendeu isso, você vai repetir comigo. Nonò, como se fosse uma palavra só. Nonò, le dà per amarti. Okay? E eu tenho certeza que pelo menos agora, nesse momento, certo? A lógica você entendeu, nós vamos trabalhar mais com isso durante a nossa aula de hoje. Mas eu tenho certeza que agora você não vai mais pronunciar per amarti. Você vai lembrar da pera. Vai pronunciar o resto, vai juntar tudo e vai dizer pera Marte, pera Marte, pera Marte, ok? Próximo verso. Nonò, de novo, né? Nonò l'età. Novamente, per uscire. Olha o peru aí, né? Antes era pera, agora é o peru, né? Per uscire, ok? Não vai ser peru, uscire, vai ser tudo junto. Per uscire, ok? Em português a gente não diz pera, a gente não diz peru. Então, peruxire. Não vamos dizer per uxire. Não. Unindo consoante e vogal, uma única coisa, um único corpo, se unem as palavras, se transformando em uma só. Peruxire. Sola com T. A tradução está aqui embaixo. Fica de olho nela, porque hoje a aula é sobre pronúncia, ok? Dicas valiosíssimas. Vamos continuar unindo consoante e vogal? Vamos continuar casando consoante e vogal? E non avrei. E non avrei. Non avrei nulla da dirti. Aqui nós temos o R novamente, certo? Aqui o per amarti, eu lembrei da pera. Per uscire, eu lembrei do Peru, né? Para pronunciar o R, ok? Para a pronúncia do R, para entender como pronunciamos esse R. E da mesma forma que nós pronunciamos o R lá, nós vamos pronunciar aqui. Dir, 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 ti, dirti. E vamos continuar unindo un amore romantico. Un amore, lembra, né? Consoante vogal, caso. Una, un amore. Una, more, una, more, una, more. Literalmente, una, né? Una, essas duas palavras. Un amore. Romantico. Olha o R novamente, certo? Vai se pronunciar da mesma forma. Romantico. Próxima. Qui, un amore romantico. Ok, agora, saindo da musica, ok? Fora da musica, um altro esempio, para a gente poder entender bem esse casamento entre consoante e vogal, consonante e vocale. Observem essa frase comigo, certo? Observem essa frase comigo. Eu vou ler essa frase em italiano e depois nós vamos ver a diferença entre a pronúncia do português e do italiano para a gente poder entender, certo? Lembrando, casando consoante e vogal. Con un unico obiettivo. Pronúncia italiana. Con un unico obiettivo. Con un unico obiettivo. De novo comigo. Con un unico obiettivo. Deu para perceber que a gente uniu? Em português seria como? Seria com um único objetivo, né? Objetivo. Vamos traduzir, porque realmente esse é o significado, a tradução, o significado dessa frase é literalmente com um único objetivo ou com um só objetivo, como de repente alguns de nós eu falaria de forma mais espontânea, eu não diria com um único objetivo, eu diria mais com um só objetivo, certo? Mas o que que eu quero? Não é a tradução, não é entender o que significa essa frase, mas sim observar a diferença, apesar das palavras serem muito parecidas, observar a diferença da pronúncia do português para a pronúncia do italiano. Em português eu digo tudo separadinho, com um único objetivo. Apesar de eu falar rápido, é com um único objetivo, com um único objetivo. Em italiano não, em italiano é tudo junto. Con un unico, con un unico, con un unico, como se fosse uma palavra só.
O N cola no U e o outro N cola no outro U. Conun único, conun único. Tá vendo como casa? Sempre. Isso nos ajuda a várias coisas. Nos ajuda a pronunciar o R corretamente o máximo de vezes possível. Nos ajuda a não nasalizar o som das vogais. Lembra na última aula que eu falei que em italiano não se nasaliza as vogais como em português? Porque eu não vou separar, nesse caso aqui, o M da outra vogal. Vai se transformar não um N que nasaliza a vogal, mas sim um N que abre uma outra vogal, certo? Não vai ser com um único, vai ser conun único, ok? Então, sempre casa esses dois elementos, consonante e vocale. Que altro? Único. Em português, nós diríamos uni. Olha aqui, vem para mim. Olha para mim. Em português, nós diríamos uni, né? Único, único, né? Único. Em português, único, único, né? Uni. Em italiano, não. Ni, uni, uni, uni. Então, atenção no ne, no ni. No D e no DI, no T e no TI, porque é sobre isso que nós vamos falar agora. Mas antes, vamos só repetir aqui os versos que nós vimos até agora, observando a união que existe entre consoante e vogal. Vem aqui comigo. Ok. Aqui, né? Vamos lá. Ok. Non ho l'età per amarti. Non ho l'età per uscire da sola con te. E non avrei nulla da dirti. Un amore romântico. Nós estamos tirando da música as frases, os versos que interessam para nossa explicação. Depois a gente lê e ouve novamente a música completa. Ok? Agora vamos nos concentrar nesse som ne, ni, de, di, te, ti. O que que eu tenho a dizer sobre eles? Atente, atente, atenção. Fiquem aí de olho no T, ok? No som do T. De olho nele. Nonó, le, ta. E tá, tá. Repete comigo, só o tá. E observa o movimento que a sua boca faz e a sua língua faz. Tá, tá. Agora vamos continuar. Per amar ti, tá, ti, tá, ti, tá, ti. Dá para perceber que o movimento é o mesmo, só muda a vogal? O movimento da sílaba, o movimento da consoante para produzir a consoante é o mesmo. Ta, ti, ta, ti. Só muda a vogal. Isso acontece com o N, com o T, com o D na língua italiana. O movimento vai ser sempre o mesmo para a consoante. Só vai mudar a vogal que a gente vai colocar depois. Ângela, mas por que que você está falando isso? De repente pode ser que não perceba agora, nesse momento. Mas acredito que na maior parte do Brasil a pronúncia do TI seja TI. TI. E muda, sim, o movimento que a gente faz para poder pronunciar. TI em português. Em italiano, não muda. TA, TI. Non ho l'età per amarti. Non ho l'età per uscire da sola con te. Ta, te, ti. Ta, te, ti. O movimento é o mesmo. O som, em algumas sílabas, vai ser diferente entre o português e o italiano. E non avrei, nulla da dirti. Dirti. Perché tu sai molte più cose di me. Olha o D, né? Por sinal, eu nem marquei aqui, mas observa aqui o D comigo.
Da mesma forma que nós acabamos de observar o T, observa o D aqui. Da, di. Tá aqui comigo? Da, di. Da, di. Tá vendo? No mês, da mesma forma, não é di, não é di, é di, da, di, da, di. Isso acontece com o quê? Com o D, com o N e com o T, ok? Único, na, ne, ni, no, nu. Com D, da, de, di, do, du. Com T, ta, te, ti, to, tu. Não muda o som com a vogal E e nem com a vogal I. Próxima, continuando aqui a nos concentrarmos no E. Lascia che io viva un amore romantico, romantico, nell'attesa che venga quel giorno, ma ora no. Non ho l'età per amarti, non ho l'età per uscire sola con te. Se tu vorrai aspettarmi, quel giorno avrai il mio amore. Ficou claro? Comenta aqui para mim porque eu quero ir tirando as suas dúvidas. Lembra que eu estou aqui juntinho com você, escrevendo aqui junto com vocês no chat, ok? Então eu vou respondendo e ajudando vocês. O importante é que eu quero que vocês lembrem que para produzir todas as sílabas com D, T e N, o movimento da boca vai ser sempre o mesmo. Tô reforçando muito isso porque não basta só a gente dizer, olha, o T vai ser sempre T, o T vai ser sempre T, porque, inevitavelmente, com o português, a gente acaba pronunciando di, ni e ti, na maioria dos casos no Brasil, certo? Mas isso não, essa mudança do movimento não vai acontecer no italiano. Ficou claro para você? Comenta aqui para mim, para eu poder ver, ok? Se não ficou claro, como eu já avisei para você, como essa aula é gravada, apesar de eu estar comentando, se o comentário não for, não for muito claro, se a minha resposta para você não for muito clara, eu vou procurar trazer outros exemplos na nossa próxima aula, ok? Vamos lá! Agora o L, a mesma coisa, observa o movimento do L, porque muitas pessoas têm dificuldade com o L. Por quê? Você vai entender agora. Letá, letá, ok. Português eu também diria, tem acento, então também diria letá. Sola, né? Tem até aquela de sapato que não tem nada a ver com o italiano, mas se escreve dessa forma. O som é o mesmo. Sola, sola. Em italiano é só, sozinha, sozinha. Sola, né? Só ou sozinha. Sola. A pronúncia é a mesma. Nula, nula. Tem a dupla, então alonga um pouquinho mais o som. Nula, nula. Certo? Mas eu tenho lê e lá, lê e lá, lê e lá, lê, lá. Olha o movimento que a minha língua faz para fazer o L. Lê, lá, lê, lá. E agora? Mesmo movimento. Lê, lá, letá, sola, nula, molte, molte. Não tem só a vogal. Certo? O L sozinho, o L que encerra uma palavra ou que encerra uma sílaba que tem, ou seja, uma consoante depois, não é uma vogal, porque quando é vogal, casa, aí é maravilhoso, né? Quando é vogal, dá match, casou e se transforma numa coisa só. Mas quando depois do L tiver uma consoante, não tem como casar, certo? Não casa, não casa consoante com consoante. Vão ser dois sons separados, L e outra consoante. Então, o movimento vai ser o mesmo, mas a gente não vai acrescentar nenhuma vogal. Repete comigo desde a primeira palavra. Letá, sola, nula, molte. Não coloco nem A, nem E, nem I, nem O, nem U, porque não tem vogal na palavra. Então, molte. Quel giorno. Tutto il mio amore. Tutto il. Se tivesse um A aqui,
Se tivesse, seria ila. Se tivesse um e, seria ile. Se tivesse um i, seria ili. Se tivesse um o, seria ilo. Se tivesse um u, seria ilu. Mas não tem, então fica só il e morre sozinho. Tadinho, porque não tem uma vogal para ele amar. Fica il e morre ali, certo? Por isso que nós chamamos, inclusive, essa. Não sei nem sequer, sinceramente, com tanta mudança de termo, por questões de identificação, né? De politicamente correto, não queria usar esse termo, mas é isso. Por essa questão, não sei se ainda se usa esse termo, ultimamente se mudou alguma coisa, mas esse tipo de vogal vinha sendo chamada como vogal muda. Muda por quê? Porque não produz o som completo com a vogal, né? Fica mol, mol, falta o L. Quel, falta vogal. Quel, falta vogal. E é a vogal que produz o som mesmo, né? Então, molte, quel giorno, tutto il mio amore. Ok? Então, Angela, mas ok, é diferente. Mas qual é a diferença real mesmo? Qual é o problema com o português? O problema é que, em português, nós transformamos esse tipo de L, pelo menos na maioria das cidades, na maioria das pronúncias, dos sotaques brasileiros, nós pronunciamos esse L como se fosse um U. Eu diria molte, queu, o queu, giorno, tutto il mio amore. Okay? Nós transformamos tendencialmente esse L em U. E isso não acontece em italiano. O L vai continuar sendo produzido como se fosse um L. Ok, ragazzi? Andiamo avanti. Andiamo avanti. Lembrando que o L nunca vai ter som de U em italiano. Próximo verso. Lascia che io viva un amore romantico nell'attesa che venga quel giorno. Ma ora no. Lascia che, atenção, esses são os últimos sons que nós vamos trabalhar hoje, certo? Observou como são detalhes de pronúncia, algumas pessoas até brincam comigo quando eu dou aulas desse tipo, dizendo que parece mais aula com um fonoaudiólogo, né, do que aula de língua. Por quê? Porque a pronúncia não é apenas você ouvir, né, e reconhecer os sons, porque muitos sons são parecidos entre o português e o italiano. Conseguir e se sentir seguro na fala, isso é o mais importante, é tudo que a gente quer. A gente quer ter segurança para poder falar. Então, para poder ter segurança, é importante passar, ter a certeza daquilo que você está pronunciando. Então, é importante sim nos concentrarmos naquilo que é diferente. A onda verde passou, é maravilhoso, então agora é dedicar atenção para aquilo que é diferente entre o português e o italiano. E pronúncia é movimento. Então, nós temos que entender o movimento para poder pronunciar corretamente. Esses são os últimos sons que nós vamos trabalhar hoje. E tem a ver com o som do C e do K, esse som K que sai aqui da garganta, certo? Vamos lá. Lascia. Repete comigo. Lascia. Imagina que é um X aí. Lascia. Lascia que. Nell'attesa che, de novo, dá pouca importância para aquilo que você está lendo e ouve bem o som. Aliás, esquece o som dessas palavras em português e observa como é o som dessas sílabas em italiano. Lascia che, nell'attesa che venga quel giorno. Vamos começar com o SCI de lascia. Uscire, lembra? Per uscire non ho l'età per uscire sola con te. Non ho l'età per uscire sola con te. Uscire. Lê comigo essas sílabas. Sha, che, chi, sho, shu. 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 Essas sílabas vão ter sempre esse som. Sha, che, chi, sho, shu. O SCI vai produzir esse som de X, esse X no italiano. Se eu acrescentar outra vogal depois, eu vou ter chá, xô,
shu. Esse sh acontece com e e com i, ok? Depois, perché, como no verso aqui anterior, né? Qual era o verso? A gente chega já lá, agora para não voltar muito, né? Perché? Mas nós, por sinal, nós vimos lascia che, nella tesa che, né? Então, CHE, eu vou ter o som che. Então, eu vou precisar do H. Lembra no começo da aula que eu falei? O H não tem som de nada, verdade, né? Nonó, letá. Nonó, o H não tem som de nada sozinho. Mas o H, depois do C, ele vai ter o som de K, K, com o E e o I. E com a Ângela, e com o O, e com o U, não precisa do H, porque o CA já tem o som de K, sozinho, K, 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 ok? Que, que, eu preciso do H para ter o que, porque se eu não tiver o H, nós iremos falar na próxima aula, o som vai ser tche, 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 ok? Então, eu tenho, lê comigo, K, que, ki, ko, ku. Eu preciso do H para ter o som que, ki. E, Ângela, mas que, ki, em português eu tenho com K, ou então eu tenho com o que, u, né? Que, isso aqui em português seria que. A não ser que nós tivéssemos aqueles dois pontinhos maravilhosos que tiraram, né, com acordo gramatical, ortográfico, perdão, que tiraram com acordo ortográfico, eu amava aqueles dois pontinhos lá em cima, o trema lá, maravilhosos, porque indicavam pra gente o quê? Indicavam que o U tinha que ser pronunciado. Só que, para os saudosos como eu do trema, que estão aprendendo italiano, saibam que em italiano o trema não existe. Não precisa, nunca precisou, porque que o E sempre, sempre vai ter a pronúncia completa. Que, qui. Então, nós vamos ter qua, que, qui, quo. Qua, que, qui, quo. Sempre. Não vai precisar de trema. Se você é novinho, não sabe nem o que é trema, só sua, mas saiba que, enquanto em português eu posso ter, em alguns casos, esse som sendo pronunciado como que, em outros que, esse som sendo pronunciado como qui, em outros qui, em italiano não, vai ser sempre qua, que, qui, quo, ok? Repete comigo, desde o começo. Chá, não estava aparecendo aqui a setinha para vocês, ou tava? Tava, né? Tá. Chá, che, chi, xô, xu. Chá, che, chi, xô, xu. Ká, que, ki, kô, kú. Ká, que, ki, kô, kú. Quá, que, qui, quô. Sempre, sempre vai ser assim. Ok? Vamos lá. Nono letá, per uscire. Aqui, apesar do branquinho seu T, mas a gente tá focando nesses sons que nós acabamos de aprender, ok? Nono letà per uscire sola con te. Perché tu sai molte più cose di me. Lascia che io viva un amore romantico. Nell'attesa che venga quel giorno. Quel giorno avrai tutto il mio amore per te. Agora nós vamos praticar, mas com toda a letra da música, com tutto il testo della canzone. Però prima di praticare, antes de praticar, eu quero dar só a última dica para vocês, certo? Em relação ao estudo da língua, a envolver a música no estudo da língua e a pronúncia. Claro, nós vimos com calma aqui e nós vamos ler a letra. Mas, apesar de eu ter certeza que você entendeu a lógica de tudo isso, a pronúncia correta, ela vem através de prática, de muita prática. A música,
É boa para a gente aprender a língua, com certeza ela ajuda. Ela ajuda se for estudada com um objetivo específico, né? Para poder associar aquilo que está na música àquilo que nós estamos estudando. Por que que eu estou falando isso agora? Porque pode ser que quando você terminar da aula, for ler o texto, cantar a música, se você já tiver as palavras na sua memória, porque já conhece a música há muito tempo, pode ser que você erre algumas dessas pronúncias. Todas até, pode ser, com certeza. Por quê? Porque a música, ela tem vantagens e desvantagens. Tem a vantagem de ser prazerosa. É bom a gente aprender com a música. Porém, ela faz com que a gente se sinta tão bem que às vezes faz com que a gente esqueça que tem que, se for utilizá-la para poder aprender a língua, que tem que parar um pouquinho, que tem que repetir, pronunciar com calma, entender aquilo que está sendo dito em caso de explicações sobre a estrutura da língua, cultura, etc., sobre formação de frases, etc. Faz com que a gente esqueça. Então a gente acaba voando com a música, vivendo aquele momento e continuando a pronunciar errado ou continuando a não lembrar daquilo que nós aprendemos durante a aula, certo? Então, utilize, se você quiser aprender com música, utilize a música como se fosse uma aula, como se fosse um texto, um capítulo de um livro, ok? E não simplesmente como música. Depois que você aprendeu bem, pegou bem algumas coisas, então sim, aí você começa a exercitar a parte cantada da música, né? Isso eu tô dizendo simplesmente para você não se frustrar, porque pode ser que você comece a cantar agora essa música e perceba que ainda está errando algumas coisas. Isso é normal. É importante você estudar, usar como texto para estudo, ok? Dito isso, porque eu não quero ninguém que me acompanhe, ninguém que me segue, muito menos aluno meu, frustrado depois de uma aula minha, certo? Então pode acontecer, estude a música. Mas vamos lá. Vediamo, vediamo, vediamo. Qui. Só um minutinho, gente. Deixa eu colocar o fundo aqui. Fundo. Ok. Vamos lá. Lembra, o que foi que nós vimos hoje? Consoante, vogal, a consoante sempre procura uma vogal para amar, né? Então, consoante e vogal vão sempre se unir. Vem aqui para mim. Foi a primeira coisa que nós aprendemos. No som, sempre ou quase sempre. Isso vai facilitar a pronúncia de muitas coisas, como por exemplo o L, como o R, né? Muitas coisas que nós já temos dificuldade. E não nasalizar as vogais. Segunda coisa que nós aprendemos hoje, com a consoante, com as consoantes D, N e T, a forma de pronunciar, de produzir o som vai ser sempre o mesmo, independente da vogal que tiver depois. Não vai mudar de tá para ti, vai ser tati, ok? Isso foi o que nós vimos. Outra coisa que nós vimos foi que, seguindo essa mesma lógica, o L sozinho nunca vai ter som de um. Vai ser sempre formado da mesma forma, com a diferença que, se ele estiver só no final de uma palavra ou no final de uma sílaba, com a consoante depois, não vai ter a vogal para poder ele amar para sempre, né? Então vai ficar só L, o movimento parado na metade, sem produzir um som completo. Isso foi o que nós vimos principalmente. E por último, aqueles sons diferentes com o C, né? E de K, que é o sh, o som de sh, e o som de que com H e o qua, que, qui, quo. Isso foi aquilo que nós vimos hoje. Vamos colocar em prática agora. Vamos lá. Non ho l'età per amarti. Non ho l'età per uscire sola con te. E non avrei nulla da dirti perché tu sai molte più cose di me. Lascia che io viva un amore romantico.
nell'attesa che venga quel giorno, ma ora no. Non ho l'età. Qui? Non ho l'età per amarti. Non ho l'età per uscire sola con te. Se tu vorrai aspettarmi, quel giorno avrai tutto il mio amore per te. Ok? Um pouquinho mais rápido, já que o texto é curtinho, né? Vamos lá. Cadeira aqui, um óleo assim, de vez em quando não ia fazer mal, né? Non ho l'età per amarti. Non ho l'età per uscire sola con te. E non avrei nulla da dirti, perché tu sai molte più cose di me. Lascia che io viva un amore romantico. Nell'attesa che venga quel giorno, ma ora no. Non ho l'età per amarti. Non ho l'età per uscire sola con te. Se tu vorrai aspettarmi, quel giorno avrai tutto il mio amore per te. Ora cantiamo insieme? Dai! Bravissimi, cantiamo insieme Non ho l'età, Gigliola Cinquetti.
abbiamo concluso un'altra lezione, un'altra il sabato, cantiamo insieme. Meninos, concluímos mais uma aula hoje. Espero que vocês tenham gostado, principalmente espero que para você que quer aprender italiano cada vez mais com qualidade, que quer se sentir seguro na língua italiana, que você tenha curtido, tenha aproveitado, tenha compreendido e principalmente que a partir de hoje coloque em prática esses poucos detalhes que nós inserimos hoje na sua aprendizagem, na sua pronúncia da língua italiana. Comenta aqui comigo, deixa o teu comentário na aula também, para mim é muito importante saber se eu estou conseguindo acrescentar algo na tua aprendizagem. Lembra que sempre eu tento trazer para todos vocês aquilo que me serviu para aprender a língua italiana. Língua essa que eu comecei a ter contato com ela por brincadeira, como passatempo, mas acabei me apaixonando tanto ao ponto de mudar de vida, de vir aqui para a Itália e de hoje ensinar isso para centenas e centenas de pessoas. Aliás, para milhares de pessoas, considerando todas as pessoas que têm acesso e comentam e tiram dúvidas através do meu perfil no Instagram, principalmente. Os alunos do Italiano com Ângela têm acesso direto a mim pelo WhatsApp, pela nossa comunidade exclusiva de alunos. Mas você que ainda não é aluno do curso Italiano com Ângela Amarante, você pode ter acesso a muitas informações de qualidade dentro do perfil do Instagram Italiano com Ângela. Vai lá que todos os dias tem dica bacana para todos vocês que querem aprender a língua italiana, ok? E mais duas informações importantíssimas. Primeira, é mais ou menos essa que eu acabei de dar. Me segue no Instagram para você ter dica boa todos os dias, se não nas postagens principais, nos stories, sempre tem. Sempre tô lá dedicando um pouco do meu tempo, do meu dia para vocês. E segunda informação importante, do dia 28 ao dia 31 de agosto, né? Então, daqui a uns 8 dias mais ou menos, nós iremos começar a tirar dúvidas e a explicar para uma quantidade específica de pessoas que querem, que têm interesse em fazer parte e ser aluno do curso completo Italiano com Ângela. Nós iremos, dentro de um grupo de WhatsApp, tira esse gerúndio da tua vida, Ângela. Nós iremos tirar as dúvidas que você que quer ser nosso aluno, que quer ser meu aluno, possa ter em relação ao curso. Se o curso é para você, como funciona, como são as aulas, como é o método, o que o curso te proporciona, todas as dúvidas, valores, etc. Tudo isso nós iremos esclarecer dentro de um grupo WhatsApp. Mas para isso é importante, é exclusivo para quem já me segue nas redes sociais. Então, para isso é importante você entrar nesse grupo de WhatsApp, que do dia 28 ao dia 31, nós iremos esclarecer todas as dúvidas para no dia 31 abrirmos inscrições para a última turma do curso completo Italiano com Ângela do ano de 2022. Vai ser a última turma desse ano, agora só talvez em 2023. Ok? Então, porque nós estamos reformulando muita coisa, mudando muitas coisas para também o bem de vocês e da aprendizagem de vocês na língua italiana, quem já é aluno e quem ainda não é. Por esse motivo, as últimas inscrições desse ano vão acontecer para um grupo limitado de pessoas agora no final de agosto. Para saber sobre tudo e não ficar de fora de nada, entra nesse grupo e tira todas as suas dúvidas do dia 28. Ao dia 31. O link vai estar aqui na descrição desse vídeo. Também vai encontrar esse link no Instagram, certo? Na minha bio do Instagram. E a parte mais importante, eu deixei por último. A última turma vai ter uma oferta fantástica, especial, que nós nunca demos até hoje. Então, se você quer ser meu aluno, estava esperando a melhor oportunidade. Se você conhece alguém que quer aprender italiano e que acha que poderia ser meu aluno também, que acha que vai gostar de fazer parte da família Italiano com Ângela, então avisa, manda esse link, diz para me seguir, porque em breve nós iremos abrir as inscrições para a última turma de 2022. Ok, ragazzi, va bene? Un bacio imenso, un bacio gigante, buon fine settimana, buona domenica a tutti voi e aproveitem essa aula de hoje, não parem só na letra dessa música, peguem todas as informações que eu dei
sobre pronúncia e tudo aquilo que vocês estiverem estudando sobre a língua italiana, os textos, leiam em voz alta, observando esses detalhes que eu acabei de passar para vocês, certo? Para poder melhorar as pronúncias, a pronúncia de vocês. Alunos do Italiano com Ângela, lembrem que todos os módulos nós trabalhamos com textos, áudios e vídeos. Então, peguem essas dicas de pronúncia. Voltem lá naquele módulo que vocês tiveram mais dificuldade para leitura, para conversação. Então, analisem os textos, façam essas anotações, essas observações e mandem o áudio de prática, que nós, não esqueçam, nós dentro do curso Italiano com Ângela temos essa ferramenta fantástica que você de forma individual pode produzir a sua conversação, pode exercitar a sua fala na língua italiana e vai receber esse feedback nosso, dos professores, meu, da Prof. Nico, da nossa equipe do suporte, certo? Então, faz esse trabalho para realmente não ficar só na teoria. A prática, a gente não pode falar uma língua sem praticar, sem falar. E se você está aqui, se você ficou aqui até esse minuto, até exatamente às 19h10, horário de Brasília, então é porque você quer mesmo aprender a língua italiana. Se você já é aluno do Italiano com Ângela, usa essa ferramenta, use e abusa, é sua enquanto você tiver acesso ao curso. Aprende usando todas as ferramentas, todas as atividades que nós disponibilizamos para vocês. Tô aqui só esperando. Se você ainda não é aluno do curso completo Italiano com Ângela, tá perdendo tempo, hein? Ops, não quis dizer isso. Queria dizer que se inscreve, entra nesse grupo para receber todas as informações, porque você ainda pode participar da última turma do ano de 2022, ok? Um bacio ragazzi! Ixi, eu tava tão pequenininha, né? Mas para mandar um beijo, deixa eu crescer aqui um pouquinho. Bacio ragazzi, vi voglio bene. Grazie mille, buon fine settimana. Tchau, tchau, tchau. Nossa próxima aula não vai ser no próximo sábado, vai ser no outro sábado. Ok? Uma aula de sábado de italiano com música a cada 15 dias. Fica de olho no Instagram, você vai ser sempre avisado lá. Tchau, tchau! Un passo me ne vado per sempre, un passo grande, un passo così importante.